Sim. Sem dúvida, hoje foi um dia muito especial para mim, porque após 39 anos de competição, me despeço das pistas. Fiz de tudo possível para que não acontecesse nenhum imprevisto e tal. E foi uma coisa maravilhosa. Após 39 anos competindo, eu quero agradecer a todos os meus competidores e principalmente as pessoas que torceram por mim ao longo dessa trajetória, cara. Hoje me despeço, assim, com o dever cumprido e assim, estou sempre e eu vou continuar trabalhando pelo esporte. O que interessa para nós é o esporte.